Madusa. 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 E aí, galera? Tudo bem com vocês? Beleza? Estou aqui novamente, Medusa Geek, com mais um vídeo de Ark para vocês. Então, galera, hoje o objetivo é domar um sapo. Como vocês podem ver, eu comecei a casa de metal. Eu coletei alguns metais, que eu já vou mostrar para vocês o novo dino da gente. E coloquei algumas paredes, só que, né, faltou semente em peste. Faltou o nosso cimento para poder continuar a casa. E o meu objetivo hoje é fazer um pouco da casa, quem sabe no vídeo, se o vídeo não ficar muito longo, e domar o sapo. O sapo eu quero domar para continuar a nossa casinha. Eu vou mostrar para vocês a nova integrante da nossa família. Olha só, Argentavis nível 120, galera. Olha só, ela tá bem bacana para carregar um peso para a gente poder estar farmando metal. E eu adorei o nível dela, ela foi domada acho que com o nível 115, algo assim, eu não lembro muito bem. E eu dei uma upada, pouquinho nela assim, ainda falta bastante, né? E ela tá com esse nível bom, eu gostei muito. Aqui em cima algumas plantinhas acabaram morrendo, só que já providenciei, já coloquei algumas delas novamente. E é isso aí, galera. Eu vou ver se eu já consigo fazer a cela do sapo. Porque chegando lá eu já quero coletar algum semente em peste com ele. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui. Consegui. Tá. Vamos ver aqui o que eu tenho. Ai, meu Deus. Fiquei presa. O espaço tá muito pequeno, né, filha? Vamos ver. Qualquer lugar que você pôs tá bom. Não, coitado do porquinho. Volta. Será que vai dar? Nossa, de frutinha branca nela. Aqui deu, né? Vamos ver aqui. Aqui, eu acho que eu já peguei. Vou dar uma olhada aqui. Aqui, a sala dele. Tá. Hide, fiber, wood e 5 sementes em peste. Deixa eu ver se eu já tenho alguma coisa feita de semente em peste aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Aqui, achei. Tá. Fiber. Madeira. Deixa eu ver o que vai precisar mais. Deixa eu ver. Ai. Aqui. Já vai dar pra fazer e levar a cela dele. Aí sim. Eu tô com 43 flechas. Eu quero um nível bom, né? Pra ser um pouquinho fortinho. Não precisa ser aquela coisa que te diga, nossa, que sapo bom. Mas só pra ajudar a gente a construir já tá ótimo. Ok, galera. Bora lá. Vamos ver o que a gente consegue. Vamos ver. Vamos levar a nossa águia, né? Opa, o servidor anda um pouquinho lagado. Oi? Meu Deus! Não tá querendo ir. Será que é só com a águia? Não. Gente, lagou o servidor. Nossa senhora! Tá bom. Vamos em busca, então, do nosso sapo. Eu espero que nada de ruim aconteça, né? Vamos ao pântano. Nossa, gente! Olha isso aqui! Caraca! Um desses seria bom, hein? 16. Nossa, do lado da casa. Caramba. Bem, estou sem condições de domar um desses sozinha, né? Dá muito trabalho. Mas quem sabe mais pra frente. Galera do céu, olha isso aqui. Uma mega base com um metralhador e tudo. Gente, estamos para trás mesmo, hein? Caraca. Eu
Eu quero ver de quem é essa base. Que eu não quero chegar perto, né? Gente, é um barco? O que que é aquilo? Vamos ver de quem é. Nossa, é do nosso querido amigo Pança. Olha o Pança, vizinho nosso aqui. Beleza, galera. Vamos em busca do pântano. Bom, galera, vamos atrás de um sapo. E eu tenho uma coisa diferente que eu quero fazer hoje, que eu já fiz em outros servidores. Eu sempre procuro o sapo que eu quero. Eu pego ele nas garras da águia e levo para minha base. Por quê? Porque lá eu não tenho perigo de morrer, né? Ou às vezes tenho, né? Mas lá tem umas pedras muito boas. Olha só. Planta X. Depois eu volto a pegar essas plantas X, né? Porque menos pros inimigos. Eu preciso de um sapo. Eu quero focar no sapo agora. Aqui. 24. Muito baixo. Se eu não achar mais nenhum aqui, eu vou pegar ele. Eu vou pegar ele mesmo. Ah, tem um branquinho ali. O problema é que eles estão dentro d'água. Vou tentar pegar. Peguei! Partiu casa. Vamos lá, meu filho. Vamos para casa. Consegui, galera. Eu vou levar ele lá que eu acho bem mais seguro. Nível 24, né? Não é aquela coisa, né? Mas já vai ajudar muito, muito, muito mesmo. Olha, um espino. Deixa eu ver o nível desse amigo aqui. Ah! Sumiu! Ah, eu sou muito ruim com essa lupa. Eu sou muito ruim. Aquele aqui, que bonito, preto. Me lembrou Coca-Cola. 40. É, para um espinho tá fraco, filho. Tá muito fraco. Mas é bonito, bonito. Nossa, o que que é isso? Gente! Nossa, a base. Vamos dar uma desviar aqui. Aqui, galera, chegamos. Eu vou deixar a minha águia no passivo primeiro. Eu vou ter que largar ele em algum lugar que não tem esses. Bom, esse aqui é um oviraptor. Deixa eu deixar minha águia no passivo antes que eu esqueça. Aqui acho que já tá bom. Só espero que ele não suba aqui. Ah, não. Acertei. E veio. Vamos lá. Cai, bichinho. Cadê ele? Oxi, sumiu. Eu vou atrás dele. Errei! Socorro! Será que caiu?
Caiu? Em cima da pedra? Não, não caiu. Caiu! Aí sim! Uhul! Inconsciente! Uma fêmea. Aí sim, deu certo, galera! Vamos chamar nossa águia aqui. É isso aí mesmo, deu certinho. Então, galera, eu vou colocar comida nele. Na verdade, eu vou esperar descer o inconsciente dele e tal, pra dar pra domar, descer a fome dele, na verdade. E eu volto com o vídeo pra vocês. Bom, galera, voltei. O nosso sapo já dá pra colocar comida nele. Eu vou pegar aqui a nossa Nívia, né? Acabei de colocar o nome dela. E vamos atrás de carne de primeira. Para poder estar colocando nele. Vamos ver se a gente acha algum estego ou algum sarco por aqui. O espinho tá ali. Vai ter que ser o espinho, eu acho. Ó, tem um carnossauro também. Aqui é o lugar, hein? Que tá falando. Ah, aqui, eu vou tentar o estego, que é mais rápido de matar. E eu acho que eu tenho certeza que o estego da Ilma. Bem que o nível dela é muito bom, então eu poderia matar o espinho. Vamos nesse estego aqui uma vez. Uou! Foi pra porco. Vamos coletar. Cadê? Dá carne primeiro. Quatro. Oito. Quero mais, quero mais, quero mais. Mais um. Tá bom, tá bom. Tem que pousar aqui. Recarregar a estamina. Os bichos estão meio violentos por aqui, hein? Se matando e tal. Tá bom. Vamos lá. Nossa, olha aqui, galera, do lado. Ai, um sarco do lado da casa. Eu não tinha visto. Agora já foi, né? Cadê você, meu filho? Eu não lembro onde eu coloquei você. Não, acho que era mais pra trás. Pra mim que era aqui. É aqui, achei. Beleza. Eu não acordou, tá bom. Nossa, deixa eu usar alguns dele aqui e já pego. Pegar a carne agora. Pegar umas dessas aqui também. Depois eu coloco os pontos dela. Vamos lá, sapinho. Olha aí sim, hein? Esse vai ser o nosso sapinho mesmo, né? Nosso sapinho, aí sim. Vamos colocar a sela nele. Ah, tem que fechar o. Juntar a dele? Isso. Ah, agora apareceu. Tirar isso aqui. Vamos lá. Nossa. Vamos ver que nível que ele foi? Eu nem vi, na verdade. 35. Sapinho, isso tá bem. Não tá tão ruim, vai. Eu vou tentar ir agora no pântano com ele pra coletar, né? Já tá chamado. Vamos pegar ele aqui. Vou colocar peso nela. Essa nossa águia cargueira. Vamos pegar o sapinho. Não pegou. Vamos pegar o sapinho. Não pegou. Vamos pegar o sapinho. Sapo, por favor, colabore. Aê!
Vamos ao pântano agora? Ah, errei aqui. Coletar alguma coisinha com ele, coletar uma semente em peste para eu poder começar a fazer a. Continuar, na verdade, fazendo a casa de metal. Estamos chegando. Nossa, um cocô voador. Gente, tem uma base aqui ou é um Rex? Eu vi um Rex ali. É um Rex. Oxi, vamos ver. Nossa senhora, e esses lag. 104, galera. Rex 104. Eu vou fazer um vídeo depois pegando esse Rex. Eu espero que ele esteja no mesmo lugar. Caraca, Rex 104. Difícil achar, hein? Quase level máximo. Acho que aqui tá bom. Vamos lá, sapinho. Vamos atrás de umas mega neuros. Ó, aqui tem uma cobra. Vamos matar um bicho e os bichos começam a juntar. Mosca, começa a juntar as mega neuras e tal. Aí. Aqui tem uma. Ah! Ela não mata. Nossa, gente, tá muito lagado. Vou descer dele e vou deixar que ele se vire. Coleta aí, sapinho. Aê. Ui, cadê ele? Aqui. Tem mais? Aê. Vou colocar mais vida em você. Vamos coletar agora aqui. Nossa, muito cimento pra gente. Não tô vendo mais. Aqui. Eu acho que é isso. Deixa eu ver. Nada. Vamos ver quantos. Nossa, tá ótimo, galera. Vamos voltar lá perto da nossa águia para ver se tá tudo certo por ali. Tudo certinho. Então, galera, é isso aí. Hoje saiu aí, né? Mais um vídeo para vocês, domando o sapinho. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixe o seu like, deixe seus comentários e divulgue os nossos vídeos se vocês gostarem para seus amigos. E é isso aí, galera. Muito obrigado por estarem assistindo esse vídeo. E até a próxima. Tchau, tchau, galera.